E aí, galera, beleza? Sejam bem-vindos ao canal Quatro Canecos. Bom, gente, hoje vocês já devem ter visto que a vinheta tá um pouco diferente. É porque a gente veio aqui pro Ride 2. Esse jogo aqui que é muito top, é um simulador de moto. Vamos começar ele aqui. O que que eu quero testar? Eu quero fazer um teste com esse jogo. Eu quero testar a CB650F do jogo com a CB650F da vida real. Quero comparar as duas. Será que elas são iguais? Será que o jogo tá fiel ao que a moto é de verdade? Vamos testar. Para isso eu vou comprar aqui ela. Tem duas CB650F no jogo, uma 2014 e a outra 2015. E elas não mudam nada de uma para outra, só o preço. Então o que eu vou fazer? Aí ó, só o preço que muda. Eu vou comprar. Ah, e olha que interessante. O peso dela é muito diferente. Mudo ali um pouco também de potência e torque, mas o peso é muito diferente. Mas beleza, ainda passa. Eu vou comprar 2015 aqui porque ela é o mesmo ano da minha. Então vamos testar, né? Para ter o menos de variável possível, né? Então vou pegar lá preta aqui. Vou fazer a Carlota. Carlota versão videogame aqui, vamos ver. Olha que linda. Nossa, esse jogo é muito fera. Ele é bem fiel, sabe? Essas partes de suspensão. É muito legal. Se deitar muito na curva e acelerar demais, a moto sai. Então é bem fiel ao que é de verdade, né? Então vamos testar aqui. Eu vou pegar uma pista. Uma pista com muita reta. Pra gente poder facilitar, né? Os testes. Ah, é, meu personagem aqui tá igualzinho eu lá, com o capacete AGV, o macacão parecido. Tô fera. Bom, eu vou pegar aqui uma pista. Vamos ver, acho que a Northwest 200 é uma boa. Porque ela é uma pista com muita reta. E então dá pra testar bem, sabe? Dá pra gente fazer o teste bem tranquilo. O que que eu quero fazer? Eu quero cortar o giro em todas as marchas e ver qual que é o corte de giro em cada marcha para a gente comparar com a CB de verdade. Deixa eu sair do piloto aqui. Bom, eu vou parar essa moto ali numa reta, que aqui não vai dar para testar muito bem. Deixa eu entrar na reta com ela ali. Olha como é que ela é bem precisa, olha a suspensão trabalhando. Olha a posição do corpo do piloto ali, é muito legal. A moto chega a chimar, tem hora, é muito legal. Bom, vamos ver. Eu acredito que a moto no jogo ela parece ser mais fraca, mas a gente não pode comparar assim, né? Vamos testar. Esticar aqui, ó. Primeira, 83. Segunda, 118. Vamos ver quanto que vai bater a terceira. Olha lá, a terceira cortou a 148. A quarta não vai dar aqui. Deixa eu fazer essa curvinha aqui, essa chicane aqui. A gente continua aqui. A segunda, terceira. Vamos ver quanto que ela vai cortar de quarta aqui agora. Olha lá, cortou a 170 de quarta. Eu sei que minha moto de quinta passa de 200 por hora. Vamos ver aqui. Não, ela chegou a cortar ali a 90, né? Ela não cortou, mas foi o máximo que ela pegou ali, não passava disso. Vamos ver aqui a sexta. Olha, essa moto ela parece que tem que brigar para passar de 200 por hora. É muito estranho, porque a CB650F de verdade, ela não, você não precisa brigar para ela passar de 200 por hora, ela passa. Aí aqui a gente bateu sexta 204, não vai mais. O vento segura. E olha que o piloto aqui tá carenando, tá de capacete top. Ela não vai passar disso. Então isso é estranho, ó. A minha moto ela tá praticamente original. A única alteração que eu fiz nela foi o escapamento. Será que o escapamento dá toda essa diferença? Não dá, né? Então o que que a gente pode fazer agora? Eu vou pegar ela e vou tunar ela. Vou mexer ela nela inteirinha. Vou remapear ela, vou colocar quick shifter, vou trocar pneu, vou trocar suspensão, freio, vou pôr a Krapovic nela. Vamos mexer nela inteira, pôr tudo no máximo. E vamos testar de novo, vamos ver o que que muda.
Eu vou aproveitar também e vou pintar a roda dela de vermelho aqui pra gente poder identificar, né? Que hora que eu usei uma, que hora que eu usei a outra. Tá lá, a roda também já tira o peso da moto, ainda mais, né? Que o peso dela já tá bem mais baixo do que a original aqui do Brasil. Aí, eu vou colocar tudo. Aí, aqui no jogo ela já tá falando que tá com mais de 112 cavalos. Então, pô, uma moto de 112 cavalos não vai dar pau na minha moto, não é possível, né? Vamos ver. A minha no máximo tá com 90 por causa do escapamento. Ah, deixa eu deixar esse povo passar aqui, ó. Pra gente poder testar melhor. Vai, gente, passa, vai. Beleza. Primeira, 83, cortou igual. Segunda, 118, cortou igual também. Nossa, que pulo foi. Nossa, velho, que porrada. Nossa, esqueci desse pulinho aqui. Olha o pulo que dá. Bom, aí vocês estão vendo que o jogo é bem realista, né? Aí, 118. Vamos ver aqui de terceira, quanto que vai cortar. Por enquanto tá tudo igual. 148, mesma coisa. Quarta. 170, igualzinho. Então o que que dá pra... Nossa, encostei no povo de novo. Vai embora logo, tio. Vai, acelera essa moto. Vou fazer um burnout aqui pra esperar esse povo. Ó. Queimar um pneu aqui, um borrachão. Pra galera aqui da plateia. Vamos lá. Então o que dá pra perceber aqui é que ela tá igualzinha. A única coisa é que ela tá mais agressiva. Assim, ela tá acelerando mais rápido. Por conta dos equipamentos que eu pus nela, mas... Não sei, ainda parece que a CB de verdade anda mais. Vamos ver aqui, vamos ver quanto que ela vai dar de quinta e de sexta. A quarta. Quinta, vamos ver quanto que vai dar. Quinta aí, ó, 190. Sexta, vamos ver quanto que vai bater. Vamos ver se vai cortar. Nossa, quase saí da pista. Aí, cortou. Vamos ver. Corta de novo. É, acho que isso aqui vai ser o máximo. É 210. Bom, eu sei que minha moto passa de 210, ela não corta de sexta a 210, porque eu já passei disso com ela. Eu já cheguei mais de 220 com ela e ela ainda tinha ainda motor sobrando. Então, eu não sei por que ela é diferente. Olha que essa aqui tá toda mexida, hein? No jogo tá falando que tá com 112 cavalos, mas... E aí? Bom, tem mais uma coisa que dá pra gente testar aqui. Eu posso mexer no câmbio dela. Então se eu mexer no câmbio, esticar o câmbio, colocar, né, o câmbio mais alongado, é, talvez eu consiga uma velocidade final maior. Então eu vou colocar aqui tudo no máximo. Relação final, primeira marcha, segunda, terceira, quarta, quinta, sexta, tudo no máximo. Vamos ver o que vai acontecer com ela. Bom, com certeza vai mudar agora as velocidades, mas eu não sei pra quanto que vai. Acho que suspensão vou deixar igual, não vai alterar nada. Bom, vamos testar ela então, vamos ver. Vamos lá, primeira. Ó, a primeira já passou, ó, 91. Segunda, 129. 190, 129. Terceira, 161. Ó, já tá bem maior. Vamos ver quarta. Deixa eu fazer essa curva aqui, que agora tá alongado o câmbio. Eu não posso brincar muito aqui. Oh, desgraça. Oh, vai. Segunda, terceira. Vamos ver se vai dar pra pôr quarta aqui. Ai, não foi. Tem que fazer a chicane primeiro. É, dá pra ver que o câmbio tá bem mais alongado, mas ela tá melhor pra andar. Mas segunda, terceira. Aí, agora vamos ver quanto que vai cortar de quarto.
Aí, ó, quarta cortou a 185. Quinta, agora passa de 200, né? É, 207, ainda foi um pouquinho. Bom, eu sei que ela passa de 200, mas não sei quanto que é. Vamos ver. Sexta marcha, vamos ver qual que é o top speed que ela vai pegar aqui. Agora já tá, acho que mais ou menos parecido com a original, hein? Será? Vai dar aí uns 225, será? É, acho que não, hein? Já que o pilotinho ali tá carenado, hein? É, não passa mais. Vamos ver na descidinha ali quanto que vai bater. Vou dar mais uma ajudada. Aqui, 222. Máximo que pegou, 222. Bom, vamos ver agora com a Carlota. Original, só com escapamento, CS. Vamos ver quanto que ela vai bater. Bom, galera, já estamos aqui com a Carlota para a gente fazer nosso teste. Como eu tô indo viajar e eu tô com capacete AGV, eu não quis vir com o Pils, né? Então eu coloquei a GoPro aqui no tanque. Eu sei que não vai ficar muito bom por conta do cabo da embreagem, mas vai dar pra ler certinho os números. Vamos dar uma esticadinha aqui pra gente preparar a motoca, né? Bom, galera, parei aqui no acostamento, vamos começar já. Primeira marcha. Cortou. Segunda. Cortou. Terceira. Cortou. Vamos pra quarta agora. Nossa, como eu queria aquela pista aqui agora. Aquele retão lá. Maravilha que ia ser, hein? Aqui na descidinha, vamos ver. Nossa, a mochila tá segurando muito, vocês não tem noção. Cortou de quarta. Eu acho que ela não vai conseguir cortar de quinta. A mochila tá segurando muito. Mas eu vou chegar aqui nos 222 pelo menos. Aí, ó, 222. Ela não vai passar disso. Não chegou a cortar, não. Mas deu os 222. A gente vai conseguir comparar. Mas aí, galera, ainda tem a sexta marcha aqui. Dá um palpite aí. Quanto que vocês acham que vai pegar aqui, ó, sexta marcha? Quanto que vocês acham que ela chega? Qual que é o top speed dessa moto? Deixa aí nos comentários, vamos fazer esse teste. Agora dia 6, 7 e 8 de abril vai ter um Mega Cycle lá em Poços. Vai ter dinamômetro. Vamos pôr a Carlota no dinamômetro e testar o top speed dela. Lógico que a gente vai desconsiderar aí a velocidade do vento, mas a gente vai poder ter a comparação da velocidade real e a velocidade do painel. Quanto vocês acham que vai bater? Deixa aí nos comentários, galera. Valeu, falou!